wish I'll find the old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Kills me, makes me feel alive. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard, said no more counting dollars. Burn down this river every turn. Hope is our four-letter word. Make that money, watch it burn. E é também uma alegria poder declarar aberta a solenidade de colação de grau da 7ª turma de concluintes do curso de Direito das Faculdades Integradas Machado de Assis, mantidas pela Fundação Educacional Machado de Assis. Acho que fomos bem preparados, seremos ótimos profissionais, queremos agradecer muito a FEMA. Está tudo muito lindo e estamos todos muito emocionados com esse dia, que é um dia especial para todos nós. Estou muito feliz, muito realizada, é um sonho que se realiza e a Premier tem grande parte nisso. Se fosse dar uma nota, eu ia dar uma nota 10, excelente, excelente mesmo, muito bom o trabalho, muito organizado. Eu recomendo a Premier, o pessoal foi muito profissional, é muito atencioso, atingiu os objetivos que a gente estava esperando, né, como sempre. Mas a expectativa é boa, bem organizado, está tudo bem do jeito conforme foi planejado, né. A mil por hora, um sentimento de muita alegria, muita felicidade, depois de 5 anos de luta, estamos aqui. Ah, eu achei tudo lindo, está tudo maravilhoso, não imaginei que ia ficar tão bonito assim, me surpreendeu bastante. Dança como se ninguém tivesse olhando. Dançar, cante bem alto embaixo do chuveiro. Se olhe no espelho, se ache legal. Quer saber, a vida é carnaval. Tire um dia inteiro pra você. Leia um livro, ligue a TV. Telefone pra quem tem saudade. Faça tudo o que quiser fazer. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Se acostume com a felicidade. Seja inteiro e não pela. Pensamento leve faz a gente mudar. Celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. O filho do grau de bacharel em Direito, para que possas gozar de todos os direitos e prerrogativas concedidas a esse título pelas leis do país. Quando chegarmos ao final dessa longínqua caminhada que se chama vida, e olharmos para trás, possamos dizer: puxa, e não é que tudo valeu a pena? Estou extremamente feliz com isso, está muito lindo.
muito maravilhoso, muito bom, não dá pra explicar, é incrível. Alegria. Muito, muita alegria, felicidade. Eu fico muito feliz, 5 anos duros de estudo e agora estamos festejando bacharéis de direito. Maravilhoso, um encanto, emocionante, eu estou simplesmente muito feliz e satisfeito. Agradecido a toda a família por todo o apoio, toda a colaboração que forneceram a mim, me motivaram a terminar, chegar até esse ponto. Cara, muita alegria, muita felicidade, cara, só emoção. Estou muito feliz, valeu família! Sem palavras, é um dia muito especial, a gente se sente tão feliz que as palavras fogem. Muita felicidade, muita alegria, tô realizada, tô feliz. Foram 5 anos, cara, muitas provas, muita dificuldade, mas tô muito contente hoje, é muito bacana esse momento, a gente conquistou a cada dia. I can be-